Fala meus amigos, Motosapiens na área, tudo bem com vocês? Galera, tô nesse lugar aqui que eu gosto muito, aqui na SP50. Eu vim pra cá pra poder comer um prato que eles têm aqui que eu gosto muito. Vou mostrar pra vocês já já. E também pra ler alguns comentários dos inscritos e participantes do grupo da Agora Motosapiens. Então eu separei aqui um documento, eu acho que são 15 feedbacks. E aí eu vou dissecar eles aqui com vocês, mostrar um pouquinho das fotos, enquanto eu espero chegar aqui minha comida. A melhor parte foi vir de moto até aqui. Depois da vinheta, fique com esse trajeto tão bonito aqui da SP50 até a gente chegar aqui. Muito bem, meus amigos. Deixa eu abrir aqui meu documento então. Maravilha. Galera, tá aqui. A gente tá esperando chegar esse prato, esse lanche aí, né? Que vai vir. Eu vou mostrar pra vocês. Enquanto isso, vamos lá. Então, esse aqui é um feedback dos acessórios do grupo Motosapiens, tá? Do 27/11 a 4/12. Já tem um tempinho aí que eu fiz esse conglomerado aqui, esse dossiê, tá? Então vamos começar aqui a avaliação 1. Vou colocando na foto aí maior na tela para vocês. Isso aí é do nosso grande amigo Gabriel César, gaúcho. Aí, ó, colocou o escape da Torbal e um CC Bar da JJ Custom. É um CC Bar removível e ele gostou muito disso. E o Torbal vem com DB Killer, tá? Que ele falou que ele não usa muito. Fechou. Avaliação 2 do grande Will, também tá com a gente aí desde o começo do grupo. Ele colocou o pedal de câmbio lá da Bressan Parts, se eu não me engano, que para ele solucionou bastante a questão do falso neutro, e ele estava habituado já porque ele tinha isso aqui na 350 dele, tá? Na Meteor 350. Então ele optou por colocar. Avaliação 3 do nosso querido Adriano, eu acho. Isso, Adriano, que ele é, se eu não me engano, Adriano, corrija aí se é 40 ou 50 anos que você tem, mas que eu me lembrava era 50 anos, e
E é a primeira moto dele, é a Super Meteor. Corroborando com o vídeo que eu fiz aí também no canal a respeito de Meteor sobre a primeira moto, tá? Então ele colocou o riser, aqui ele coloca a minha primeira moto, fiz o teste para CNH, 5 dias depois peguei a moto. Detalhe que já sou cinquentão, tá certo? 50 anos, aí show de bola, cara. Foi buscar em Mato Grosso do Sul, rodou 460 km de cara, hein? É isso aí, galera, tem como sim ser a primeira moto, com certeza. O Adriano aí é prova disso, tá? Então ele colocou o riser, que também é da Bressan. Ele falou que ele tem 1,65. Para ele mudou completamente a pilotagem dele. Beleza? Avaliação 4. André Luiz. O André Luiz, ele agradeceu aí por eu estar compartilhando a rotina com a Super Meteor, que ele estava esperando a dele e isso ajudava ele com a ansiedade. E do tempo que eu fiz esse dossiê aqui até hoje, ele já pegou a Super dele, é uma Celestial Red. Então, parabéns, André. Parabéns com a motoca aí. Você vai sentar aqui? Pode ser aqui mesmo. Obrigado. Por nada. Chegou aqui, galera. Ganha até uma caçulinha. Continuando aí, galera. Mexi aqui. Avaliação 5 entrou aqui dentro da 4. Avaliação 5. Beleza. Avaliação 5, cara, que é do Jailton. O Jailton, ele relatou que fez uma viagem longa de 700 km com a Super Meteor. E foi uma experiência excelente para ele e para a esposa dele horrível. Foi até uma coisa que eu comentei também na viagem que eu fiz agora para Ubatuba, garupado com a patroa. Se você não assistiu, tá aí o link do card para você assistir. Foi uma coisa bem parecida, para mim foi excelente. E a mulher sofreu bastante. E aí no caso ele colocou daí para suprir isso aí o banco do Pedrinho, que tava esperando uma outra viagem para testar. E ele relata um pouco de demora da entrega do Pedrinho. Ele achou que demorou bem, não que achou, né? Realmente demorou, além da data que eles tinham dado o prazo, passou bastante. E em relação ao conforto do banco do piloto, ele preferia ainda o original. E aí da esposa, provavelmente a esposa vai preferir, né? Ainda mais que ele colocou também um belo Cicibar aí, a pilotagem pro garupa vai ficar outra, né? Avaliação 6 do nosso inscrito Will de novo. Ele colocou o mata-cachorro, o Cicibar e afastador de alforge. Foi da Brucutu, ele colocou aqui e gostou bastante. Avaliação 7. Aliomar, ele colocou capa da GV Banco e o Cici também da Brucutu. E a pedaleira lá de calcanhar também da Bressan. É isso aí, galera. Capas fazem muita diferença no conforto e ele recomenda. Realmente essas capas da GV aí são muito bem faladas, né? Agora temos do Matheus Lotufo. O grande Matheus aí também tá com a gente desde o começo. Também dá a dica da pedaleira de calcanhar. Da Bressan também. Então a galera indicando aí, colocando. Ele colocou um protetor de motor da Mustache. Esse protetor dele achei bem robusto, bem bonito. Vale a pena também. Tivemos o Jeremias, esse aqui que é meu conterrâneo aqui de São José dos Campos. Pegou a moto dele e por enquanto está original. Ele quer colocar um Cici e colocar um banco do Pedrinho. Então a galera procurando conforto aí, né? Tivemos aqui o Betinho com a Interstellar Green. Colocou um Cicibar da Chapan. E esse aqui, pela foto, eu achei um Cicibar muito robusto, cara. Achei bem legal esse Cicibar aqui, bem bonito. Da Chapan. Esse ficou muito bom. E agora tá buscando um banco Comfort pro garupa, que do piloto é bom. Eu corroboro com isso aí, Betinho. Esse aqui também, outro que durante esse tempo que eu fiz o dossiê, até hoje já tá com a Celestial Red também, Oswaldão. Camarada aqui próximo de Itajubá, Minas Gerais, gente boa pra caramba, veio buscar a moto aqui em São José também, na Royal, beleza? Ele tava antes com uma MT-07, show de bola, parabéns Oswaldo, tamo junto, irmão. Aqui o Will de novo mandou o antes e depois dele, que ele tava com a Meteor 350, agora com a 650, já com bastante coisa aí, ele colocou, dá pra ver aqui o protetor de cárter, já os alforjes, Cicibar. Show de bola. Mudou a potência, mas a ciclística e pilotagem idênticas. Foi o que ele relatou pra gente lá. Aqui o Jailton, mais uma vez, trazendo um feedback aí. Dando
dando uma boa ideia aí pra gente aí mais pra frente, quando todo mundo tiver com as suas motos, bolar um passeio aí do canal. Com certeza isso aí tá no radar, né? 14 foi meu. Eu deixei lá no grupo esses wallpapers que quando eu entrei na fila do Super Meteor eu fiz. Eu gosto de fazer umas artes digitais dentro do Photoshop, então eu montei essa composição aqui e deixei lá disponível no grupo. Então se você quiser, essa imagem aqui está disponível lá, só entrar no grupo, ou se já tiver e não tiver achando as mídias antigas, manda um alô lá que eu mando de novo, tá? Pode usar aí como wallpaper da forma que bem entender. Por enquanto eu só tenho da Celestial Blue e da Astral Black, tá? Que foi as que eu achei com mais qualidade para fazer, tá? Foto na internet. E a avaliação 15, por fim, a última, é do Adriano também. O Adriano lá que teve a primeira moto, a Super Meteor. Então ele coloca aqui um mata-cachorro da Brucutu, que ele gostou, mas recomenda com ressalvas, pois a pintura chegou danificada. Mas que esse equipamento aqui já salvou ele num tombamento saindo de casa. É isso, galera. Foram as 15 avaliações que eu juntei nesse período aqui do grupo. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Se você ainda não faz parte do grupo, tá aí o link na descrição e o QR Code na tela. Fique à vontade. Enquanto isso, eu vou comer esse belo pão com linguiça aqui. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Valeu!